Essa rua aqui, ó, chama Rua do Cruzeiro. Essa. Tem um senhor aqui que ele é falecido, ele chamava João Pinto. Segundo esse senhor conta aqui, por volta de 2:30, 3 horas da manhã, passava aquela galinhada cantando, aquele barulho de galinha, aquele negócio todo. Um dia ele saiu na porta pra olhar o que que era. Quando ele passou, segundo ele, enviou um cargueiro, esse cargueiro antigo, né, puxado de burro que tem todo, cheio de galinha, e o cara puxando o cargueiro. Aí ele falou assim, eu vou ver se esse cargueiro vai passar aqui mais uma vez. Hoje ele passou, amanhã eu vou tocaiar de novo. Ele veio pra porta no outro dia seguinte, naquela mesma hora, o cargueiro de galinha vem, e o cargueiro passando, passava direto. No terceiro dia, ele falou assim, hoje eu pego esse cargueiro de galinha. Passou e tal. Diz que não, que ele chegou e gritou o cargueiro de galinha, aquele negócio todo. Quando ele foi e falou, ô, não sei o que, levantou e tudo o cargueiro. Sumiu o cargueiro de galinha. Assim se contam, né? Por isso que essa rua Cruzeiro é até meio falada, mal assombrada, digamos assim. Aí você fala que tem aqui casa mal assombrada, né? Que pessoas que ficam na casa e não conseguem dormir de noite, que tem arrastando à noite o prato, quebrando, arrastando chinelo pra casa fora. E diz que na casa com o Miguelito que tem aqui, não sei aonde que é direito, diz que à noite ninguém dormia lá, porque arrastava chinelo, via coisa quebrando. Você fala que a casa é mal assombrada, né? Eu não abuso não, mas não acredito também não. Mas só ver, eu já vi coisas quebrando em Guanhães, uma vez numa casa lá no Pito. A casa, um prato quebrando, quando você chegava na cozinha, tava tudo da panela caindo. E nessa casa no Pito eu já vi. Coisa caindo, você chegava, não achava nada no chão, só barulho. Aí o pessoal falava que essa casa era mal assombrada, mas morava um senhor. Hoje não mora mais lá. Não sei como é que essa casa, se ela tá em pé. Mas lá eu já escutei, mas aqui. No Conceição, eles falam que tem algumas casas aqui que é mal assombrado no interiorzinho, perto aqui. Porque a gente, nós somos criados no Diamante, né? É distrito de Beijaúba. Então, lá tinha um rapaz lá que ele morreu assassinado. Deram um monte de facada nele e mataram ele. Só que ele tinha um cavalo que tinha uma estimação. Nossa, era um. Ele tinha muita estimação por ele, o cavalo dele. Então, ele não gostava que ninguém montasse nesse cavalo. Aí, quando ele faleceu, que eles enterraram ele, aí o primo dele falou assim, não, eu monto, não tenho medo do João, não. Eu monto nele mesmo, monto nesse cavalo quantas vezes eu quiser. Aí, um dia à noite, ele montou no cavalo do João e quando ele foi subir um morro, né? Aí, era uma subida normal, só que, de repente, foi um peso na garupa do cavalo, que o cavalo até abaixava, e ele não conseguiu subir, o cavalo não conseguiu subir, ele teve que descer, quem estava montado nele teve que descer e aí puxar o cavalo pela rédea, porque não conseguiu ir até o fim. Não, isso é bobagem, isso mais é ilusão, né? Porque muita gente conta uns tempos, mas conta, mas é mentira, né? Mula sem cabeça, isso é mais é. É ilusão. Bisonha isso, ele já deve ter, né? Ah, deve ter que muita gente conta que de primeira batia lá nos fogão de carvão, né? Deve ter mesmo, deve ter. Isso eu acredito que deve ter. Uma mula sem cabeça não quis. Uai, à noite você não espera nada bom, não? Eu já vi falar até no dono da noite, você já ouviu falar nele? É um homem alto, sem fim. Você encontra ele, ó, é tarde da noite, meia-noite, gente. Ele é um homem, você não vê alcance de altura dele, ele sem base. Alto mesmo, viu? O resplandor dele resplandece só pra gente ver, mas ele não é todo que aguenta ele pra ver, não. Ah, assusta, o cara não resiste não, ué. De jeito nenhum. Isso que eu tô contando, senhor, eu levo você num velho que a cabecinha dele tá branca. Que eu contar se ela passar esse bastão de cisco. Ué, uma vez eu tava andando mais papai, nós fomos na casa de um vizinho, e na vinda de lá pra cá tinha três encruzilhadas. Essas três encruzilhadas nós passamos uma, na hora que nós fomos passar na outra, passou três cavaleiros. Não conversou, não falou nada.
nós paremos, fez passar, nós não vimos. E a serradura passou rasgando. Aí passou para baixo, lá embaixo tinha um rio. Um tarrio, mata-cavalo. Para lá, pouco assim, tinha uma muda de bambuzeiro. Aí nós deixamos passar, já podia ser mais ou menos umas 11 horas, meia-noite. Aí, quando acabou de coisa, nós passamos, seguimos lá para casa. No outro dia, nós voltamos. Nós fomos caçar os ralos da ferradura, não achamos nada dessa vida. Ah, é. Assombração, né? Porque lá tinha umas cruzes. Lá tinha uma cruz de um lado assim, mais para baixo tinha outra, né? Isso foi lá no Mata Cavalo, um lugar lá chamava Mata Cavalo, né? Nós estávamos vindo lá do Ambrósio. E aconteceu estranho, nós não vimos nada dessa vida, nada. No outro dia nós voltamos, caçando os ralos da ferradura, não achamos. Aí eu perguntei para papai, eu era mais pequeno, né? Perguntei para papai, o que será isso? E papai falou, ah, meu filho, deve ser alguém que morreu aqui e está assombrado. Alguns motoristas falam, né? Chega até a afirmar, que vindo ser para cá tem um lugar que chama Alto Carijó. Alguns, segundo o relato de alguns, que atrás deles vinha uma luz muito forte, tipo um farol, semelhante a um farol de carro, nomeando o carro, e vinha acompanhando o carro. Chegava a certa altura da estrada, o farol desaparecia. Aí eles falaram, só pode ser assombração, que o farol não aproximou aí nem, né? E vinha em alta velocidade, o farol sempre nomeando o carro. Você não virava para trás, cadê o farol? Nada do farol. Ah, já vi um lobisomem, né? Uai, isso é de família que, assim, que tem 7 homens numa casa, um vira ele. Aonde tiver 7 homens, para contar que um ali é do bando. Foi lá no interior aqui, para lá de Alvorada aqui, onde eu morei. Ele chegou e à noite fez um barulhão danado e ele passa dando aqueles ruídos, ó. Igual um lobo, sabe? O Rani, e nós achamos ele debaixo do poleiro de galinha. A informação que a gente viu no escuro, né? E ele é um bicho que você vê o vulto dele, mas ele viu uma luz e ele desaparece logo. Espécie um porco. Tinha um compadre. Ele tinha um compadre dele, então ele casou e ele queria batizar, mas deu para batizar ela. E então eu trabalhava fora, quando foi de tarde ela estava com o coelho e o menino assim na parte da tarde. E ele não sabia a hora que ele chegava do trabalho, sabe? E ele já tinha batizado ela, quando foi na base ali de umas 8 horas da noite, a noite muito escura, ela estava sentada assim, dando de mamaia. Passou o velório e foi debaixo do anjo e ela não levantou não. Ela falou, uai, que barulho é esse? Ficou assim sentado. Aí ele deu um bote na criança, pegou a fralda, sabe? E saiu estressaiando. Aí ela deu um berro, um grito. Daí a pouco ela chegou, o marido dela chegou e falou, uai, o que é isso? Ó? Aí aqui, ó, apareceu um porco aqui, deu um bote na fralda da minha menina e levou a fralda. Aí ele acende luz, caça debaixo do cafezeiro, para um lado, para o outro. Aí sabia da casa dele que ele morava só, né? Aí chegou lá no outro dia, não levantou nem nada, a porta fechada. Aí ele falou assim, hoje eu não vou trabalhar. Por que meu compadre tá ali com a porta fechada daquele jeito? Ficou fechado durante o dia. Esperou, ele falou, quando for na base da mesma hora que passou aqui, eu vou lá na casa dele. Tudo silêncio e tudo. Chegou lá, ele estava lá de bruço, na cama, e a boca toda ensanguentada e as fraldas todas esbagaçadas na boca dele. Aí ele
Era isso. Falou que ia buscar o padre, e ela falou assim, busca padre não. Faz ele arrancar a frase, vai essa frase de sua fiado, uai, safado. E ele levantou e sentou na cama, ficou meio bobado, né? Que quebra o encanto dele, né? Aí ele levantou e falou assim, ó, mas você com a fralda da sua fiada na boca, como você esperou sair para ir lá em casa pegar? Naquela hora que ele fica furioso, né? Ele sai, só na época da Coreia. Sai para comer goiaba, calvão. Aí na calvoeira ele atola o queijo. Que existe, existe mesmo. Olha, nós vimos, eu, meu marido, meu filho e a minha filha. Nós éramos quatro lá na roça. Eu vi como se fosse um incêndio à distância. Sabe quando você vê um incêndio lá longe? Meu marido já viu diferente, já viu bolas. Meu filho também viu bolas. Aí eu fiquei pensando que era incêndio e que estava muito próximo da minha casa. Subi para a estrada para ver se era mesmo incêndio e não consegui chegar até lá no alto porque a luz apagou e eu voltei. Aí minha menina pediu que eu abaixasse a água para ver se a gente escutava estalar de fogo. Aí eu baixei a água, já não escutou nada. E estava aquele luzeiro lá. Aí meu marido foi, falou com ela assim, entra no carro e acende o farol. Foi acender o farol e a luz apagou e não voltou mais. Foi só acender o farol. E antes meu marido já tinha visto uma luz assim. Ele foi buscar uma pessoa na estrada, no ônibus da noite, esse ônibus de meia-noite, aqui meia-noite. Tinha uma vizinha lá conosco e o marido dela ia chegar. Aí na descida lá para casa, ela foi e falou com meu marido assim, seu Zé, o senhor está vendo o que eu estou vendo? Ele falou, aquela luz lá, estou vendo. Aí ele falou com ela assim, Osana, apaga o farol. Ela apagou, a luz apagou. Acende o farol. Ela acendeu, a luz acendeu de novo. Essa aí, ela contou que parecia um lampião na ponta de uma vara no meio da mata. Esse eu não vi, meu marido viu. Eu não sei o que possa ser, não. Um fenômeno da natureza aí, que só gente mais estudada, esses ufólogos, essa pessoa que tem um estudo mais aprofundado de seres, né, pode explicar melhor do que a gente. Mas que essas luzes são vistas por aqui, são. O que eu já ouvi contar, meu pai contava e minha mãe, é que aqui perto tinha um lugar, a casa grande e tudo, e tinha a fechadura. E quando entrou um negócio dentro, lá dentro, para a fechadura, e deu aquele barulhão. Quando eles foram olhar aonde, o que que era, disse que era a tarmula sem cabeça. Passou no buraquinho da fechadura. Isso aqui perto mesmo, onde esse menino casou com a filha dele, aqui perto. É, isso aí, meu pai me contava. E aqui também tinha a Rita Leite, que morava aqui. Ela tinha um filho, e esse filho era de um padre. O padre ficava aqui com ela, e ela teve filhos e tudo. E essa daí diz que essa virava mula sem cabeça. Mas eu não sei, mas dizem que era. Era assim, né? Diz que não via o que era, é aquele vulto, virava aquele trem depressa. E diz que assim como esse que entrou no buraco lá, para sair foi preciso de meu avô com a vara de ferrão, que era de carriar, cutucando, era cutucando até que ela saiu na porta, mas custou sair na porta. É, lá onde eu moro, da ponte para lá, é considerado lavrado. Porque lá os escravos trabalhavam muito, né? Então, era aquelas valetas grandes, depois que com máquina, né, que consertou tudo. Aí meu pai sempre contava que de madrugada via aquele tanto de velas acesas e roupas brancas, gente com roupas brancas. Aí ele falava que eram as almas dos escravos, né, que saía rezando o terço. Não tinha luz naquela época, né? Aí saía e todo mundo ficava com medo.
né, dentro de casa e só escutava gungunando, né, rezando o texto assim baixinho. Olhava do buraquinho, né, da fechadura. Aí diz que via passando as pessoas de branco com vela acesa. Mas aí todo mundo arrepiava, né? Ninguém tinha coragem de passar, de abrir a porta para poder olhar. Inclusive a ponte era de madeira, tinha quatro pilares, né? Dois de um lado, dois do outro. Aí quando vinha os defuntos, né? Deixava o caixão lá em cima. Ali tirava os paus que carregava, né, que era quatro pessoas ou seis, aí jogava os paus que carregava lá dentro, as varas, e aí subia na mão. E lá todo mundo tinha medo ali na ponte também. Aí quando foi um dia, meio-dia, a minha irmã, a segunda irmã, né, quer dizer, tem a primeira e depois a segunda, foi apanhar abacaxi. Aí quando ela chegou na ponte, tinha um abacaxizal assim do lado de baixo, aí viu uma mulherona grande, que é todo tamanho, com um vestido branquinho de noivo, aí ela saiu correndo. Aí acho também que é devido ficar jogando essas coisas lá no rio, não sei, os antigos punham medo na gente, né? A gente tinha medo de passar, que não tinha luz também durante a noite, mas isso aí aconteceu durante o dia. E ela conta pra gente isso, ela arrepia toda. Ela tava novinha. É Santo Antônio, é um pequeno, que tem um grande, mas o grande não é o padroeiro, não. O padroeiro é esse pequeno. Ele era virado pro lado de lá, né? No outro dia, chegava lá e estava virado. Custaram, até que descobriram que ele não queria que fizesse a capela dele com ele virado. Ela fez virado para descobrir. Aí meu sogro contava que o pai dele, ele era telégrafo, né, guarda-fim, né? Ele contava sempre que antigamente os primeiros jubileu era numa igreja velha, num santuário velho, os primeiros jubileu. Aí ele com 9 anos de idade, e o pai dele era tocador de sino, então tocava o sino. Era 4 horas da manhã em ponto para a missa começar às 5 horas. Quando ele chegou na igreja, encontrou a igreja aberta. Encontrou uma porção de pessoas diferentes, parecia que era um casamento. Quando ele viu aquelas pessoas diferentes, aí bateu as 12 bandaladas lá na igreja matriz, que era meia-noite. O seu Zé Pinho estava junto com o pai, né? Ele falou assim com ele assim: nossa, é meia-noite. Aí as pessoas... do lado contrário, em vez de ficar... Aí as pessoas viraram do lado contrário, em vez de ficar do lado do altar, eles viraram. Aí ele falou assim: nossa senhora. Aí quando ele olhou, as pessoas foram desaparecendo. Mas era tipo assim, fosse um casamento que tivesse na igreja. Viu que o horário era meia-noite e não era 4 horas da manhã. Aí foi falou assim: não, José, meia-noite. O pai de seu Zé Pinto falou com ele. Quando ele saiu assim, a porta da igreja quase que bateu no calcanhar dele. Aí ele voltou para casa e esperou dar 4 horas da manhã para ele bater, tocar o sino, porque tocava o sino 4 horas da manhã para a missa começar 5 horas. Então era tudo assim. Essas pessoas antigas, era tudo pontual, né? Se fosse assim, para ele bater o sino 4 horas da manhã, 15, 20 para 4, ele já estava chegando na igreja, já estava já na torre para tocar o sino. Então foi esse fato que ele sempre contava. E ele era uma pessoa assim, muito verdadeira com as coisas que ele falava, sabe? Eu morava na fazenda lá, o patrão chamava Joaquim. Lá era fazenda velha, tempo dos escravos. Aí todo mundo tinha medo de morar lá. Aí o Joaquim me perguntou, eu tinha 9 anos de idade: você tem coragem de ficar lá? Falei: não, porque o pessoal vai lá, só com os bezerros de noite, tem que ter uma pessoa para olhar. E ninguém ficava lá. Só na hora de deitar, assim na cozinha tinha um farol de milho, que era dividido com a cozinha e o farol de milho. Quando eu ia deitar, a luz apagava sozinha. Eu falei assim: gente, será que o meu apagador tá errado? E lá batia, a luz tá acesa. Aí quando eu ia deitar, a luz apagava de novo.
Dava 6 horas, as porteiras fechavam, abria. Eu olhava lá fora, eu não via nada. Saltava os bezerros. Olhar de manhã cedo, os bezerros presos do mesmo jeito. Aí só que o meu corpo roupiava, o que eu vou fazer, gente? Aí eu falei, Joaquim, você tem que tomar contato. Ele falou, não, senhor, isso não é nada, não. Aí depois que os antigos falaram comigo, falaram, não, senhor, ali foi a casa dos antigos, dos escravos que morou ali. Então, que matava os escravos, tinha na beira da cachoeira, jogava na cachoeira. Aí eu falei assim, Joaquim, não posso ficar aqui mais, não. Eu falei, não, senhor, pode ficar, não tem nada, não, senhor. Aí nisso eu morei lá 1 ano. Aí quando foi um dia, eu saí de dia, mas eu vou beber umas que eu fico tonto e tenho coragem de chegar lá. Mas só que nesse intervalo eu caí na porteira. Eu senti a porteira batendo em mim, mas eu fui pra segurar, não tinha porteira nenhuma. Nesse dia, meu amigo, eu nunca mais pisei lá mais, acabou. Não vê não. Você vê só o vulto da porteira abrindo e fechando. Só fechando. Pode perguntar a todo mundo lá, todo mundo sabe da história. Eu nunca mais eu vou ver lá. Também, né, o meu cunhado, ele já é falecido, mas ele contava que ele morava nessa casa aqui do lado. Aí eu via como se fosse um animal descendo, puxando muito bambu. Animal de carga, né? Aí puxando bambu aqui para baixo. Aí ele ficava com medo. Aí ninguém saía também para ver, mas ouvia direitinho esse barulho. E teve um dia que eu já vinha do cerro de madrugada, a pé. Aí quando foi depois, não sei como que eu falo, para lá do Pau de Leite, lá no Retiro de Juca, de lá para cá, ele já vinha. Aí quando ele olhou assim do lado, ele viu um vulto tão grande. Aí ele com medo, tá correndo com medo, né? E o vulto acompanhando também. Aí quando chegou perto do mataburro, aí que ele não passou, que ele disse que porque tem cruz, né? No mataburro tinha cruz, aí esse vulto parou. Mas ele ficou todo assim, trêmulo, chegou aqui contando, suando de medo. Precisa ver, coisa horrível, ele contava pra gente, assim, até chorava de medo que aconteceu com ele. Inclusive, tem lá no Pinheiro, a dona, né, chama, o apelido dela é Nica. Ela conta pra gente que ela tava lá várias vezes, já aconteceu, aí veio esse vulto, aí ela ficou com muito medo, aí veio um cheiro muito forte de enxofre, aí no lugar parece que ficou queimado. Aí ela sempre conta e fica com muito medo, mas ela ainda permanece lá também. Ela diz que é uma coisa horrível, um cheiro horrível. Tem uma igreja lá em cima que chama Igreja Santo Antônio, a matriz da fita. Ele vivia na porta dessa igreja, né, tal, batendo papo, bebendo gola e tal, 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 tal. Um belo dia, segundo ele, os amigos dele afastaram tudo e ele ficou lá bebendo gola. De repente, ele viu um homem enorme, um cepa de um homem, tal, tal. E não foi só ele que viu, não. Tem um padrasto meu também que chegou a ver esse homem, tal, tal. Mas disse que um homem exagerado, de grande, tal, tal. Só que, segundo eles, o homem aparecia e sumia. Meu cabelo coco começa até a roupear essas histórias. Mas então, assim, são casos que as pessoas contam, a gente fica naquela, né? Acredita ou não acredita? Eu, particularmente, acredito. E tem morro de medo também, até. Né? Então, assim, são casos que deixam a gente impressionado, né? Então, dizem, né? Contam-se que tinha um fazendeiro muito rico numa propriedade, numa localidade chamada Fazenda da Ponte, a poucos quilômetros daqui. Um dia passou uma mulher lá com muita fome e amamentando o filhinho dela. Né? E pediu ele um prato de comida e tal, se pudesse dar ela comida só para ela ter força para amamentar o filho dela. Né? Beleza, ele falou não, que não tinha comida ali, não tinha água, não tinha nada. E o cara super rico. Beleza. Aí a mulher foi andando, caiu, onde hoje tem um cruzeiro lá, caiu lá e morreu ela e o menininho dela. Aí o cara, o fazendeiro, ficou meio apaixonado com aquilo, né? Porque que não tinha matado a fome da mulher e tal. E fez um hiper velório pra mulher, com direito a tudo, né? Tal, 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 tal. Beleza. Ocorrido 7 dias depois disso, que ele fez esse velório, né? Esse hiper velório pra ela,
apareceu o segundo, fala o pessoal, apareceu tudo em cima da mesa para ele, entendeu? O caixão, a vela, os lençóis, tudo que ele usou para ela apareceu para ele lá em cima da mesa. E junto com esses negócios apareceu um bilhetinho escrito para ele assim: olha, eu queria só matar a minha fome do meu filho. Como isso não foi possível, agora tudo desceu, não precisa mais. É. Aí o que aconteceu? Ele apaixonou com isso, ficou apaixonado, atirou na cabeça e morreu. Olha, eu vou citar um caso aqui, que eu já vim a pé de Belo Horizonte aqui 4 vezes. E eu vi muita coisa aí pro caminho. Inexplicável. Luzes, me seguindo, me cercando, tipo uma lâmpada fluorescente redonda, grandona. Agora aqui nem pesca, que a gente vai muito, a gente vê muita coisa, muito. Só que você não consegue explicar. Você vê e você fica meio bobado, né? Você não tem como filmar, você não tem como tirar um retrato. Eu, por exemplo, tentei aqui na salão de pedra uma vez, à noitona ali, fui lá de madrugada que estava sem lua. Se eu vou lá. Aí eu vi coisa lá, tentei tirar retrato, mas não queima tudo. Aí pessoal, você não tem medo? Não, há medo porque tem que ter medo de gente viva, de gente do outro lado lá, não precisa ter medo não. Entendeu? Então são coisas assim, na pesca que a gente vê muita coisa, muito objeto estranho. Essa serra aqui é direto, então de madrugada você tromba com coisa que você... Entendeu? Então você fala assim, o que você viu? Eu vi luz. Eu não posso falar o que é aquilo, se é marciano ou se é de onde, sei lá. Entendeu? Então é eu sozinho, que eu ando é sozinho. Ah, você não tem medo, não tem não. Não, isso é bobagem. Isso mais é ilusão, né? Porque muita gente conta uns tempos assim, mas conta, mas é mentira, né? Mula sem cabeça, isso é mais é ilusão. É, lobisomem aí, você já deve ter, né? Deve ter. Ah, deve ter, que muita gente conta que de primeira batia lá nos fogões de carvão, né? Deve ter mesmo, deve ter. Isso eu acredito que deve ter. Uma mula sem cabeça eu não acredito. É aqui na Semana Santa. Ocorria aqui na cidade uma procissão de velas acesas que percorriam todas as ruas do Rio do Peixe. À meia-noite em ponto, uma pessoa surpreendida por este fato, curiosamente abriu a janela. Quando abriu a janela, uma das pessoas da procissão saiu e entregou para ela uma das velas acesas, que ela abriu para poder ver, entregou a vela acesa. Quando ela viu que era um esqueleto e a vela não passava de um osso humano. Tinha uma mulher aqui que ela vivia na janela de madrugada, olhando tudo que passava e que não passava na rua. A fulana de tal pode falar com a cadada de tudo que aconteceu essa madrugada. Ia atrás dela para saber do noticiário da madrugada. Teve um belo dia que passou uma procissão. Fala na rua do quartel, nessa rua que passa aqui embaixo aqui. Passou uma procissão, tudo e a mulher na janela. Saiu uma senhora da procissão e entregou ela uma vela. E disse para ela assim, ó: a senhora guarda essa vela para mim, que amanhã nesse mesmo horário eu vou passar aqui pegar essa vela da senhora. Ela falou, não, pois não, não, eu vou guardar essa vela para a senhora. Beleza e tal. Diz que no dia anterior, naquela mesma hora de madrugada, ela estava lá na janela de butuca olhando, passou a procissão de novo e tal. Quando a mulher saiu da procissão e veio pegar a vela com ela, não é que ela pegou a vela, na verdade, para entregar a mulher que tinha entregado, é uma canela de osso de fundo desse tamanho assim. Entendeu? Segundo a lenda fala, essa mulher nunca mais a pôs a cara na janela. Entendeu? Porque ficava só na janela olhando, era quando era de madrugada, né? Diz que nunca mais ela voltou a pôr a cara na janela. O Santo Antônio aqui, dizem que o santo foi encontrado em um lugar chamado Descoberto. Eles fizeram a torre virada para a cidade, como se faz em toda a cidade, fizeram um altar bonitinho e colocaram o santo lá. Quando foi no outro dia, o santo voltou, estava do outro lado, do lugar onde ele tinha sido encontrado, do lado Descoberto.
através da movimentação dele, ele insistiu para ficar do lado onde ele foi descoberto, ele encontrado num lugar chamado Descoberto, aqui dentro, na zona rural da localidade aqui. Então eles resolveram virar a torre e colocar o santo ao contrário, para que ele ficasse no lugar, a torre ao contrário, para que ele ficasse no lugar dele certinho. Bom, antigamente eles falavam muito em assombração, né? E essas coisas. Quando eu era criança, eu tenho um tio que tinha uma indústria de artesanal, né? De cachaça. E um certo dia nós íamos buscar o óleo diesel pro motor, que naquela época tinha pouca energia elétrica, né? Era tudo à base do motor. Aí saímos da fazenda às 4 horas e viemos na cidade buscar o óleo diesel pro motor. Na volta a gente viu um vulto todo de branco. E os cavalos jogou a gente no chão, jogou os carotes de óleo, jogou tudo. E tinha uma porteira para chegar na fazenda. Aí a gente caiu, né, e os animais correram. Aí nós fomos achando no curral da fazenda. Como eles passaram na porteira, até hoje eu não sei. E o vulto sumiu. Tinha, por exemplo, essa dama da noite também aparecia altas horas da noite, depois da meia-noite, ela toda de preto e passava nas ruas. E as mulheres casadas tinham ciúme dos maridos, porque ele sempre estava atento para ver essa dama da noite, que diz que ela era muito bonita. Então, eles ficavam acordados e as mulheres ficavam com ciúme de eles ficarem olhando para essa dama da noite. Teve um dia um curioso saiu para ver aonde que ela ia. Rondou a cidade toda e foi atrás para ver onde que ela foi parar. Foi na avenida, no final ela entrou no cemitério e entrou dentro de uma das urnas lá do cemitério. Ele ficou assim apavorado, voltou para trás, nunca mais ele quis olhar, que ele já sabia o que que era, né? Não. Essa luz que sai aí, você pode. Você não sei se você pode acreditar, mas você sabe que você, quando o céu está muito clarinho, né? Você já viu umas estrelas voando assim? Eles devem falar que é isso, mas isso deve ser estrela. Mãe do ouro, eu já vi falar também, mãe de ouro, já vi falar. Mas não acredito não. Ah, só eu vendo. Eu tenho o caso do padre, né? Eu tinha 4 filhas residentes aqui. E que essas 4 filhas, tinha uma que levantou de noite e viu uma claridade no quarto da mãe. Ficou assombrado, meu Deus, mamãe tece. E costura de noite é muito perigoso, né? Ela pode ter aquela lamparina, não tinha luz naquela época. A lamparina derramada, queimada a mãe toda. Então ela abriu a porta e gritou, mamãe, a senhora está queimando. Ela virou e falou, não, minha filha, eu estava sonhando que eu estava no inferno. E sua própria filha conta pra gente que ela, o clarão do quarto era tão intenso que na hora que ela abriu a porta e gritou, ficou tudo no escuro outra vez. Foi uma espécie de penitência que ela estava pagando, que ela sonhou que estava queimando no inferno, né? Por ter sido desencaminhado o padre, ter tido as 4 filhas. Ainda tem geração dessas 4 filhas por aqui. Essas 4 filhas que eram, né? Na realidade, as filhas do padre. Tudo debaixo dos panos. Isso aqui era um antigo sobrado. Isso aqui era o sobrado da Sarrita Leite. E essa Sarrita Leite, eles contavam que ela era mulher de padre. E que toda mulher de padre vira mula sem cabeça. Quando era época de quaresma, ela deixava a cabeça dela em cima da cama, saindo muito fogo, e saía para comer terra em 7 cemitérios. Ela tinha que fazer essa trajetória em uma noite antes do galo cantar. Sim, alguém falava que via o prédio iluminado, que via assim chamas, que via assim algo diferente, mas ninguém comprovava nada. De um
Já vi o caso da mula sem cabeça. É uma família que tiver 7 moças, uma sai. E ela só sai também para ser ou irmã de caridade ou mulher de padre. Uai, ela é espécie uma besta. Ela, no segundo que ela ruir ali, ver o ovo dela no barbeiro, ela já tá que nem alvorada, com os pratinhos, igual um animal ferrado. Você vê o trombone dela, ela brilha fogo de um lado e por outro. Mas já vi mais meu pai para pegar umas para ir pro Jubileu da Conceição. De longe nós avistávamos ela lá naquele capim branco. De lá de perto de Gerardo Maria nós já via a margem dela, mas nunca quase que chegava perto da gente. Quando nós não esperamos também chegar perto, não. O peso dela é fabuloso e ela pula uma torre de uma igreja aí, dessas católicas. Passa por cima, hein? Muda sem cabeça. Quando eu era criança, tinha um senhor lá no lá que tinha uma senhora que aparecia para ele, né? Aí ele pedia pro pai da gente levar. A gente era criança e não tinha medo, e ele tinha. Ele chamava até João Viana. Aí, depois descobriram que foi dois rapazes para a guerra, né? A guerra de... a última guerra mundial. E as mães prometeram de... se eles voltassem, que ia acender não sei quantas velas. E uma delas morreu sem cumprir a promessa. Aliás, nenhuma das duas cumpriu a promessa. Aí a mãe de um aparecia para esse senhor, né? Que quase morria de medo. Aí tinha um tal de Zé do Pingo lá, eu era criança, fui mais ele para saber o que a dona queria, né? Porque a casa estava abandonada e ela aparecia sentada numa pedra. Aí fez aquele barulhão, panela, bacia, aquela confusão, né? Aí o Zé do Pingo perguntou para ela o que que ela estava precisando. Aí ela falou, 7 velas, que ela tinha prometido. Aí falou com a mãe do outro, aí eu esqueci. Aí acenderam as velas lá na igreja e acabou.